o nosso Ver Mais começa com uma confraternização diferente aqui em Chapecó. O CAP, Centro Associativo de Atividades Psicofísicas Patrick, organizou uma balada matinê de fim de ano para os educandos. Os detalhes desta bonita festa você confere agora na reportagem de Elisandra Carraro e Arvito Concato. A instituição atende mais de 300 educandos. Entre eles, crianças, adolescentes e adultos que possuem deficiência intelectual e múltipla. E foi justamente pensando no bem-estar e na interação desses educandos que o CAP organizou uma despedida de fim de ano um pouco diferente dos anos anteriores. Mais de 100 usuários do CAP participaram de uma festa animada promovida pela instituição. O objetivo foi reunir os jovens em uma matinê em uma casa de shows aqui da cidade, já que a maioria das festas acontece em período noturno e por isso os educandos não conseguem participar. E o resultado foi este: alegria e diversão com segurança e respeito. Estamos finalizando o ano de 2019, nada como confraternizar, como uma balada do CAP. Então estão todos os educandos e pacientes da nossa instituição para comemorar o ano de 2019, que foi maravilhoso. A felicidade no rostinho de cada educando contagiou a todos da organização da festa. Um presente de final de ano que fez valer todo o esforço feito em 2019. Olha, nós estamos muito felizes por poder possibilitar a eles essa oportunidade, que é um momento de descontração, interação entre todos, e é uma alegria imensa de todos, eles esperam muito por esse momento. Boa ideia, né? Uma baladinha sempre é bom.